Bem-vindos ao Mil Filmes que você precisa assistir. E hoje temos um clássico de musical inspirado no ABBA. Mas antes, tá conhecendo agora o canal da Take? Seja muito bem-vindo. Aqui temos muita crítica, notícias da cultura pop e além de muito, mas muito conteúdo original. Então, curte o vídeo e assina o canal para não perder nada. Em Mamma Mia, Sophie vai se casar e, esperando conhecer seu pai para que ele a leve até o altar, convida três ex-namorados de sua mãe para o seu casamento. O filme, estrelado por Meryl Streep, Amanda Seyfried, Pierce Brosnan, se tornou um clássico e um traço de personalidade. Tenho certeza que se alguém à sua volta gosta de Mamma Mia, ela já é uma pessoa apta a ser a sua amiga. A sincronia do elenco e os números musicais dão ao longo uma leveza e tão necessários para entrar em qualquer lista de filmes favoritos. O filme não traz nenhuma canção original, tanto na sua produção original como na sua adaptação para o cinema. Sendo um musical baseado nas canções do grupo sueco ABBA, os integrantes do ABBA, inclusive, fazem algumas participações especiais no filme. Mamma Mia, com certeza, é um dos mil filmes que você precisa assistir. O filme está disponível no Telecine Play. Até o próximo filme. Take 04. Viva o sonho aqui.